Olá, queridos. Hoje eu vou falar de um assunto muito pedido por vocês no Instagram e no Facebook, né? Toda semana eu tenho perguntado os assuntos que vocês querem e dessa vez um dos assuntos mais pedido foi despersonalização e desrealização. Não sei se você que está vendo esse vídeo conhece esses conceitos, já ouviu falar nisso, mas se não conhece, eu vou explicar para vocês agora porque você pode conhecer a sensação. É muito comum pacientes de transtorno de pânico terem episódios de sensações de que não fazem parte do ambiente que estão, como se não tivesse ali presente, como se aquilo ali não fosse parte da realidade deles, ou até situações em que não se reconhece naquele ambiente, naquele corpo ou naquele lugar. É uma sensação de estranheza da situação, como se tudo tivesse acontecendo, aparecendo, as pessoas falando e você não faz parte daquilo. Já aconteceu isso com você? É muito esquisito, não é? É esquisito até explicar para alguém o que você está sentindo, porque aquilo dura um tempo e você não sabe o que fazer. E é muito comum acontecer das pessoas poderem até desenvolver um quadro de pânico, um episódio de pânico depois de um episódio de desrealização. Porque a gente sempre pensa o contrário, né? Ah, o quadro de pânico tem isso, mas isso pode acontecer. Invertido também, né? O contrário também. E essa sensação é muito ruim porque a pessoa tem uma ideia de que ela tá enlouquecendo, que se aquilo acontecer de novo, ela vai perder o controle da realidade e que só pode ser loucura da cabeça dela. É o que eu mais ouço dos pacientes, né? O motivo desse vídeo é exatamente para você ter clareza sobre isso e que não se trata de loucura. E por que que não é loucura, né? Como popularmente se fala. Porque normalmente o maior motivo do paciente que sofre com despersonalização, desrealização, um episódio desse, é exatamente ele ter consciência de que tem algo de errado acontecendo. É exatamente ele saber que tem alguma coisa que está disfuncional, que ele precisa entender. E aquilo que a gente chama de loucura popularmente, isso não existe. Essa consciência não existe, tá? E por que que isso ocorre? Existe uma série de estudos e suposições até, e muitas coisas já se sabe, outras não, mas a desrealização e a despersonalização ainda tem muita coisa para explicar. Até o momento a gente sabe que no momento que acontece isso, ou nos episódios em que isso acontece, você tem uma desconexão entre o sistema límbico, que é o sistema responsável pelas emoções, e ali onde está a amígdala cerebral, que é o nosso principal responsável pelo medo, né? Nosso local de onde a hiperativação dela dá mais medo, e o córtex pré-frontal, que é responsável por racionalizar, por pensar, pela lógica daquilo. Você tem uma certa desconexão dessas regiões. E alguns estudos e algumas explicações sobre isso falam que isso é até um mecanismo de defesa. E eu vou explicar para você como. Normalmente, quando você tem muita ansiedade, você está muito preocupado com seus sintomas, com aquilo que você está sentindo. Ah, eu tive um formigamento, tive uma palpitação, né? Tive um bolo na garganta, e começa a ficar hiperalerta. É um estado de hiperalerta sobre tudo aquilo que você está sentindo. É como se o seu corpo quisesse diminuir o seu alerta e diminuir o seu sofrimento por isso. E aí existe um distanciamento das sensações. Você vê que na sensação de desrealização é muito estranho, né? Essa palavra é boa, porque é realmente um estranhamento e um distanciamento do que está sentindo, como se ficasse um vazio, né? E isso é visto também como proteção do seu cérebro para hiperestimulação e hiperestresse, por isso que é muito comum no pânico. No pânico, o paciente de pânico, ele está sempre em alerta se ele vai ter uma sensação de novo, né? Ele está sempre preocupado se isso vai acontecer, se vai ter um novo sofrimento, um novo episódio em que ele vai ficar muito mal. E é por isso também que os estados de hiperestimulação, né, tudo aquilo que hiperestimula o seu cérebro, são fatores de piora para um evento de desrealização e despersonalização. Então a gente precisa se preocupar com tudo aquilo que hiperestimula o seu cérebro para diminuir a probabilidade disso acontecer. E do que eu estou falando?
Privação de sono é um dos fatores de aumento de episódios, né? Um dos fatores de piora de estados assim, porque a privação de sono altera o cortisol, altera o nível de estresse. Outra coisa é nicotina. E é muito comum o paciente ansioso fumar, né? Nicotina piora isso. Cafeína piora isso. Excesso de açúcar piora isso. Estados inflamatórios corporais piora isso, né? E especialmente decorrente de alimentação muito ruim. Estados de estresse, estados de isolamento. E agora eu tô gravando esse vídeo no dia 6 de março de 2020. Não sei quando que você vai assisti-lo, mas nesse momento a gente está vivendo uma grande pandemia do coronavírus, o Covid-19. E o isolamento tem sido algo, é o que todo mundo está vivendo, né? Por conta das restrições de circulação para redução de contaminação. E o nível de estresse de todo mundo está aumentado. Tenha você um diagnóstico ou não tenha você um diagnóstico. Então, o fator atual, coletivo, já é um fator de piora e de aumento da possibilidade de acontecer um episódio de desrealização, obviamente, para quem é suscetível. Né? Algumas explicações também sobre esses episódios têm relação com glutamato. Glutamato é o nosso neurotransmissor excitatório. E a gente no corpo, tudo que tem um que vai, tem um que volta, né? Tudo que tem um que estimula, tem um que inibe. E o inibitório do nosso corpo é o GABA, o ácido gama-aminobutírico. É um neurotransmissor que acalma. É lá nesse receptor dele, para você entender bem que ele acalma, é onde atua o Rivotril, o diazepam, onde atua o chazinho que acalma, né? É onde atua a L-teanina, onde atua a taurina. Nem os receptores GABAérgicos, que a gente chama. Então, quando a gente está falando de diminuir episódio de desrealização e despersonalização, a gente está falando de regulação desses dois neurotransmissores. E essas situações que eu contei para vocês há pouco, de estimulantes, de cafeína, de nicotina, de muito açúcar, aumentam o glutamato. Dificulta a regulação. É por isso que eu me preocupo sempre em trazer conteúdos para vocês que falam de formas que podem reduzir esse estímulo, esse glutamato, de forma natural, sem a gente estar pensando em medicamento. Apesar de que nem episódios de desrealização muito prolongados, porque não acontece só no pânico, tá? Isso é um equívoco das pessoas acharem que isso acontece em transtorno de ansiedade. Em transtornos de estresse, transtorno afetivo bipolar, transtorno de personalidade borderline, também podem acontecer esses episódios e às vezes duram um pouco mais tempo. Nesses casos, você precisa de uma abordagem, né, medicamentosa, porque o nível de sofrimento do paciente é muito grande. Então, isso pode acontecer. Só que existem formas de você diminuir esse estímulo, e uma das orientações que eu faço para vocês é focar numa das principais estratégias de redução de glutamato e de estímulo cerebral, que é a regulação de uma alimentação menos inflamatória, uma alimentação com pouquíssimo açúcar ou zero açúcar, quando a gente está pensando no açúcar branco, né? Com carboidratos bons. Tá? Uma outra coisa é diminuir, melhorar a prática de atividade física. A gente sabe que a prática da atividade física regula neurotransmissor e acalma, né? Nesse momento que você está restrito, né, no período que eu estou gravando esse vídeo, não está podendo fazer na rua ou aquilo que você já praticava, também dá para você fazer em casa. E se você tá, nossa, tá muito ruim, não sei o que que eu faço, até pular e fazer polichinelas por alguns minutos, fazem diferença pro seu cérebro, tá? E isso você pode fazer. Uma outra coisa que ajuda muito a redução dessas possibilidades é regulação do horário de dormir. Nosso cérebro tem uma glândula chamada glândula pineal. Essa glândula acompanha o sol, acompanha o ciclo de sono, vigília, dia e noite. E é ela que avisa o seu corpo de que é hora de dormir, que é hora de acordar, e quando esse aviso acontece, há uma mudança, um estímulo hormonal diferente no nosso corpo, tá? Níveis de estresse, períodos de isolamento, pode desregular isso se você não se preocupar com o estabelecimento de uma rotina. Então, uma coisa interessante que você pode fazer, que você deve fazer, é determinar um horário que você vai para a cama todos os dias. Às vezes a gente não consegue ir no mesmo horário, mas a gente pode estabelecer um intervalo. Ah,
Normalmente eu vou para a cama entre 11 e 11h30, entre 10h30 e 11 horas, né? As pessoas têm horários diferentes, eu sei, eu não gosto de estabelecer rigidez para isso, mas você precisa ter uma rigidez de rotina, né? Para que o seu cérebro compreenda você um pouco mais e compreenda aquilo que você está vivendo e fazendo. Tá? Então, uma alimentação menos inflamatória, que eu já falei disso em outros vídeos, regulação do horário de sono, atividade física regular, e dentro da sua limitação que você puder fazer agora, e o uso dos remédios que você já está usando, se você é um paciente que já faz uso de medicamento, isso é muito importante. Agora, uma das outras coisas que você pode fazer se, na hora ou quando acontecer, ou para reduzir os episódios de desrealização, é estímulo tátil. Como estímulo tátil? Não sei se você viu o vídeo anterior que eu dei 7 dicas para melhorar estados de ansiedade, né? Nos dias muito quando a coisa tá parecendo fora de controle, né? Dá uma olhada aqui no canal que você vai ver esse vídeo. Mas uma recomendação que a gente pode fazer nesse momento é: você tá tendo um episódio desse, isso tá acontecendo com frequência, você pode olhar no espelho, tá? Você vai para frente do espelho. Essa região que a gente tem na linha mamilar, na linha do mamilo e que passa no meio do corpo, tem uma interseção, certo? Bem aqui no centro, você vai colocar a ponta do seu dedo e vai massagear essa região. E você pode olhar para o espelho e vai massageando essa região. Se você fizer isso agora, você vai perceber que pode te dar uma dorzinha. É essa dorzinha mesmo que eu entendo que vai dar, e é esse estímulo e essa sensação que eu quero que você sinta, tá? Os estímulos táteis, né? As terapias corporais, inclusive, são muito boas para pessoas que têm esses episódios com muita frequência, porque a gente está falando de piora da frequência desses episódios em estados de maior ansiedade. E isso faz com que você tenha redução do nível de ansiedade e também melhora de consciência corporal. Tá? Então você pode passar 10 minutos diante do espelho fazendo isso, comprimindo essa região, fazendo uma massagem aqui. Você pode fechar os olhos ou não, mas o ideal é que você, se diante do espelho, não feche os olhos e veja você mesmo fazendo isso. Se não é possível um espelho, você faz sozinho, tá bom? Isso é uma das coisas que ajuda a reduzir a ansiedade e melhorar esses episódios, certo? Desrealização e despersonalização, vocês vão encontrar muitas coisas na internet, mas e às vezes esses conceitos de forma separada. Mas atualmente a gente já tem falado desses dois conceitos de forma única, porque normalmente o paciente que sofre, que tem despersonalização, acaba tendo desrealização e vira um sintoma só, e o sofrimento é o mesmo, tá? Espero que isso tenha te ajudado, que esse vídeo tenha esclarecido dúvidas suas. Se você achar que vai ajudar alguém, marca, compartilha, se inscreve no canal do YouTube, se é onde você está vendo esse vídeo, para você ser atualizado com os próximos vídeos que eu vou fazer e trazer as respostas das perguntas de vocês. Se tem alguma dúvida desse vídeo, escreve aí embaixo que eu te esclareço. Se for rápido, eu mesmo digito. Se não, se for para fazer um outro vídeo para responder, eu faço para ajudar vocês, porque eu acredito muito que a informação cura e que a informação é capaz de deixar você mais controlado, com menos medo, entendendo exatamente aquilo que você sente para reduzir o seu sofrimento, tá bom? Até o nosso próximo vídeo.